O ar úmido da noite em Eldorópolis carregava o cheiro de chuva recente e podridão urbana. Mas nada disso importava para Sofia, enquanto ela corria pelas ruas estreitas do bairro das Sombras. Seus pulmões ardiam, o coração martelava como um tambor de guerra, e atrás dela, os passos ecoavam, não humanos, mas algo primal, faminto, que se aproximava a cada sombra engolida pela escuridão. Ela tropeçou em uma poça, o salto do sapato se partindo, mas não parou. O pavor a impulsionava, uma certeza visceral de que, se fosse pega, não haveria amanhã. A perseguição começara minutos antes, no beco atrás do antigo armazém abandonado na Rua das Névoas, onde ela trabalhava como arquivista noturna na biblioteca subterrânea. Sofia havia encontrado o artefato por acidente, um colar antigo, de prata enegrecida, com uma pedra que pulsava como veias vivas. Ao tocá-lo, a pedra mudara de cor, de um cinza opaco para um vermelho vivo, e então o ar se tornara pesado, como se o tempo desacelerasse ao seu redor. Não era ilusão, era real, biológico, um sinal que ela não compreendia, mas que atraíra aquilo, a criatura que agora a caçava. Ela virou uma esquina, o muro de tijolos úmidos roçando seu ombro, e avistou a entrada do mercado negro, o labirinto de barracas improvisadas que fervilhava durante o dia, mas à noite se transformava em um ninho de sussurros e olhares predatórios. "Socorro!" gritou, mas sua voz se perdeu no vento frio que descia das colinas circundantes. Eldorópolis, com suas ruas sinuosas esculpidas nas encostas rochosas do Planalto Central, era um lugar onde os segredos se enterravam profundos e os monstros andavam à vontade. De repente, uma mão gelada agarrou seu braço, puxando-a para trás com força sobre-humana. Sofia girou, os olhos arregalados encontrando o rosto pálido do homem. Não um homem, ela pensou, enquanto via os caninos alongados brilhando sob a luz fraca de um poste tremeluzente. Ele era alto, magro como uma sombra esticada, com olhos negros que pareciam poços sem fundo. "O sinal te marcou", rosnou ele, a voz rouca como cascalho sob botas. "Você pertence ao Rei Sombrio agora." Ela se debateu, cravando as unhas na pele dele, que cedeu como couro velho, mas não sangrou. Apenas exalou um cheiro metálico de ferro e morte antiga. "Me solta! Eu não fiz nada!" gritou Sofia, chutando o ar enquanto ele a arrastava para as sombras de um beco adjacente, onde as paredes de pedra colonial se curvavam como garras. O colar em seu pescoço queimava agora, a pedra pulsando em sincronia com seu pânico, mudando para um azul gélido que iluminava fracamente o rosto do agressor. Ele riu, um som baixo e gutural que ecoou pelas paredes úmidas. "Inocente? Ninguém é inocente em Eldorópolis. O rei sente o sangue fresco chamando. Ele para o tempo para os que fogem, mas não para os que caem." Seus dedos se fecharam em torno da garganta dela, apertando o suficiente para que o mundo começasse a embaçar. Sofia sentiu o cheiro dele, não suor humano, mas algo feral, como terra remexida e sangue coagulado. Ela recordou fragmentos de lendas locais, contadas em rodas de conversa nas tabernas do bairro alto, os clãs das sombras, imortais que se alimentavam da essência vital, divididos em hierarquias brutais, onde o mais forte ditava a lei da noite. Com um último surto de adrenalina, ela mordeu a mão dele sentindo o gosto amargo de pele fria. O vampiro recuou por um instante, surpreso, e Sofia correu novamente, mergulhando no emaranhado de vielas que levavam ao Rio Sombrio, o curso d'água negro que cortava a cidade como uma veia exposta. Suas margens eram ladeadas por fábricas abandonadas, relíquias da era industrial de Eldorópolis, onde o vapor ainda pairava como névoa espectral. Ela ouviu o perseguidor se aproximando, seus movimentos fluidos, quase silenciosos, como um lobo na caçada. Finalmente, ela alcançou a ponte de ferro enferrujado sobre o rio, o metal rangendo sob seus pés. Parou, ofegante, olhando para trás. Ele estava lá, a poucos metros, os olhos fixos nela, com uma fome que transcendia o físico. Era posse, controle, o instinto de um predador que via nela não uma vítima, mas uma peça em um jogo maior. "Você não pode escapar do clã eterno", disse ele, avançando devagar, saboreando o momento. "O Rei Sombrio governa estas terras há séculos.
Seus anciãos constroem impérios nas catacumbas sob a Cidade Velha, e rivais como o Clã das Colinas tramam nas florestas além do Planalto. Seu sinal. Ele te une a nós. Sofia apertou o colar, sentindo a pedra esquentar novamente. Agora um verde venenoso que parecia sussurrar promessas de transformação. Ela não era como eles. Ainda não, mas o toque do vampiro em sua pele deixara uma marca, um formigamento que se espalhava como veneno no sangue. Memórias de sua vida comum inundaram sua mente. O emprego monótono na biblioteca, as noites solitárias em seu apartamento apertado no bairro das Sombras, as histórias de desaparecimentos que ela atribuía a bandidos comuns. Agora, tudo mudava. O Rei Sombrio, lendário líder dos clãs, era real, e seu parar o tempo não era magia, mas o domínio absoluto sobre a noite, onde segundos se estendiam em eternidades de terror. Do outro lado da ponte, luzes distantes piscavam no horizonte da Cidade Velha, com suas torres de pedra erguidas em épocas coloniais. Agora, esconderijos para os imortais. Sofia hesitou, o rio rugindo abaixo, como um coro de almas perdidas. Correr para lá significava entrar no coração do território inimigo, onde alianças frágeis entre clãs podiam se romper em traições sangrentas. Mas ficar significava rendição. O vampiro saltou, cobrindo a distância em um borrão de velocidade sobrenatural. Sofia gritou jogando-se para o lado, e os dois rolaram pela grade da ponte, o metal gemendo em protesto. No ar, ela viu o rosto dele se contorcer em fúria, os caninos à mostra, pronto para o bote fatal. O colar brilhou intensamente, e por um instante, o mundo pareceu desacelerar, não por encanto, mas pelo pavor que congelava seus músculos, ampliando cada batida do coração. Eles caíram juntos na margem lamacenta do rio, o impacto atordoando Sofia. O vampiro se ergueu primeiro, mas algo o deteve. Um rugido distante ecoando das colinas. Olhos vermelhos piscaram na escuridão. Não um, mas vários. Reforços? Rivais? O clã das colinas chegara, atraído pelo sinal, transformando a caçada pessoal em uma emboscada maior. Sofia rastejou para longe. O corpo dolorido, o colar agora um peso em seu peito. Ela não sabia o que viria a seguir, mas uma coisa era certa. Sua vida humana terminara naquela noite chuvosa de Eldorópolis. O Rei Sombrio a reivindicara, e o conflito entre clãs a arrastaria para as profundezas de um mundo onde lealdades se forjavam no sangue e traições cortavam mais fundo que presas. A lama fria do Rio Sombrio grudava na pele de Sofia como uma segunda camada de pele, enquanto ela se arrastava para trás, os olhos fixos nos vultos que emergiam das sombras das colinas. O vampiro que a perseguia se ergueu devagar, o corpo tenso como uma mola prestes a saltar, mas os novos olhos vermelhos, ao menos meia dúzia deles, o cercaram em um semicírculo implacável. Eram do clã das colinas. Sofia percebeu instintivamente seus contornos mais robustos, cabelos desgrenhados caindo sobre rostos marcados por cicatrizes antigas, como se a terra rochosa do Planalto os tivesse esculpido. O ar se encheu de um rosnado coletivo, baixo e ameaçador, que vibrava no peito dela como um terremoto distante. "Você invadiu nosso território, Elias", disse um dos recém-chegados, uma mulher de estatura média, com olhos que brilhavam como brasas em um fogo moribundo. Sua voz era rouca, carregada de um sotaque das encostas elevadas de Eldorópolis, onde o vento uivava eterno entre os pinheiros retorcidos. Ela avançou, as botas afundando na margem úmida, e Sofia notou as presas curtas, mas afiadas, que denunciavam sua linhagem. Não os elegantes predadores do clã eterno, mas guerreiros endurecidos pela caça nas florestas além do Planalto. Elias, o perseguidor, rosnou de volta limpando a lama do rosto pálido. "A garota é do rei, o sinal a marcou. Toquem nela e enfrentam a ira das catacumbas." Sofia apertou o colar contra o peito, sentindo a pedra pulsar agora em um tom alaranjado, quente como febre, espalhando um formigamento que subia por suas veias. Não era dor, mas algo pior. Uma fome incipiente, um sussurro biológico que a fazia salivar ao cheirar o ar carregado de sangue e terra molhada. Ela se lembrou das lendas sussurradas nas bibliotecas subterrâneas.
O clã eterno dominava a Cidade Velha, com sua hierarquia rígida, onde o Rei Sombrio, um ser de séculos, manipulava alianças através de marcas como essa, parando o tempo não por feitiçaria, mas pelo controle absoluto sobre o ritmo da caçada, estendendo a agonia dos inimigos em noites intermináveis. O clã das colinas, por outro lado, era nômade, leal às tradições ancestrais das colinas, onde clãs rivais se digladiavam por territórios de caça e traições eram seladas com o ritual do sangue trocado sob a lua cheia. Elias saltou primeiro, colidindo com a mulher em um borrão de garras e presas. O impacto ecoou como um trovão abafado, os dois rolando pela margem, enquanto os outros vampiros das colinas se lançavam na briga, seus movimentos brutais e coordenados como uma matilha defendendo a presa. Sofia aproveitou o caos para se levantar, as pernas trêmulas, e correu ao longo do rio, as margens irregulares de cascalho e raízes expostas, machucando seus pés descalços, o sapato quebrado fora na queda. O rugido da água negra a seu lado parecia zombar de sua fuga, um lembrete de que o Rio Sombrio não perdoava os fracos. Suas correntes frias haviam levado incontáveis corpos ao longo das décadas, vítimas de disputas entre clãs que vazavam para as ruas de Eldorópolis. Ela ouviu os sons da luta atrás, um grito gutural, o estalo de ossos se partindo, o cheiro metálico de sangue se espalhando no ar úmido. Seu corpo protestava, cada respiração uma lâmina no peito, mas o colar a impulsionava, como se injetasse adrenalina diretamente em suas artérias. Memórias fragmentadas invadiam sua mente, noites passadas catalogando pergaminhos antigos na biblioteca, onde folheara relatos velados de imortais que se alimentavam da vitalidade humana, divididos em clãs por lealdades forjadas em traumas de séculos. Sofia sempre rira daquilo, atribuindo a folclore local, mas agora o formigamento em sua pele contava outra história. A marca do rei a transformava devagar, um processo biológico cruel, onde o veneno vampírico se infiltrava no sangue, ampliando instintos até que a humanidade se dissolvesse como névoa ao amanhecer. Virando uma curva no rio, ela avistou as luzes tremeluzentes do distrito das margens, um emaranhado de barracos improvisados e armazéns semi-abandonados que serviam de fronteira entre a cidade e as colinas. O vento frio descia das encostas, carregando o aroma de pinheiros e fumaça de fogueiras distantes, onde os clãs das colinas acampavam em segredo. Sofia tropeçou em uma raiz exposta, caindo de joelhos em uma poça de lama, e por um momento o mundo girou. O colar mudou para um violeta profundo, e uma visão fugaz a atingiu. Não uma premonição, mas um eco instintivo. O Rei Sombrio em uma sala de pedra sob a Cidade Velha, seu trono esculpido em ossos antigos, olhos fixos em um mapa de Eldorópolis, traçando linhas de territórios disputados. Antes que pudesse se recuperar, uma sombra a envolveu. Não era Elias, era outro, um homem do clã das colinas, com barba espessa e cicatrizes cruzando o pescoço, como mapas de batalhas passadas. Ele a ergueu pelo braço com gentileza surpreendente, mas firme, os olhos vermelhos avaliando-a como uma presa potencial. "Você carrega o sinal dele", murmurou, o sotaque áspero das colinas tornando as palavras um rosnado. "Mas o sangue em você ainda é fresco. Venha conosco ou morra aqui para os eternos." Sofia debateu-se, mas sua força era nada contra a dele. Ele a carregou como um fardo, movendo-se com velocidade sobrenatural pelas trilhas estreitas que subiam para as colinas. Enquanto subiam, o som da luta no rio se afastava, substituído pelo sussurro das folhas e pelo uivo distante do vento. O clã a levou para um acampamento escondido em uma clareira cercada por penhascos rochosos, onde fogueiras baixas iluminavam tendas de couro e ossos, relíquias de uma era pré-industrial de Eldorópolis. A mulher da briga, agora com um corte fresco no ombro, que ela lambia metodicamente para cicatrizar, aproximou-se, limpando as mãos ensanguentadas. "Eu sou Lyra", disse ela, os olhos fixos no colar de Sofia. "E você é o pivô de uma guerra antiga. O rei quer expandir para as colinas, usando marcas como a sua para recrutar ou destruir. Nós lutamos para manter nossas terras livres de sua tirania."
Sofia sentou-se em uma pedra, o corpo exausto, mas a mente em turbilhão. O formigamento se intensificava, uma fome que a fazia olhar para as veias pulsantes no pescoço de Lyra. Eu não pedi isso, sussurrou, a voz rouca. Eu só toquei o colar. Agora, sinto como se algo dentro de mim estivesse mudando. Lyra assentiu, séria, e ofereceu um cantil com um líquido viscoso cheirando a ferro. Beba, é sangue de caça, diluído. Vai acalmar o veneno, mas não o reverterá. O rei para o tempo para os seus, estendendo a transformação até que você se curve. Nós podemos te ajudar a resistir, por enquanto. Mas clãs rivais como o nosso sobrevivem por alianças frágeis e sua marca pode atrair traidores. Enquanto a noite se aprofundava nas colinas, com o planalto de Eldorópolis se estendendo abaixo como um tapete de sombras, Sofia sentiu o peso da nova realidade. O clã das colinas havia como uma arma potencial contra o rei, mas ela sabia que lealdades se quebravam fácil no mundo noturno. O colar pulsou novamente, um alerta silencioso, e ao longe, na direção da cidade velha, um corvo grasnou, mensageiro ou presságio, em um jogo onde cada escolha sangrava. A transformação a consumia, e o conflito entre clãs a arrastava para o centro, onde instintos predatórios colidiam com resquícios de humanidade. As chamas da fogueira crepitavam baixo no acampamento das colinas, lançando sombras dançantes sobre as tendas de couro esticado, mas o calor não alcançava Sofia. O líquido viscoso que Lyra lhe dera escorria pela garganta como fogo líquido, um alívio temporário que acalmava o formigamento em suas veias, mas despertava algo mais profundo, uma sede que se enraizava no estômago, como raízes se entrelaçando em solo árido. Ela piscou, o mundo ao redor se afiando em detalhes impossíveis. O pulsar das veias no pescoço de um vampiro próximo, o cheiro salgado de suor misturado à terra úmida, o sussurro do vento nas copas dos pinheiros que circundavam a clareira. O colar em seu peito pulsava em um tom carmesim escuro, sincronizado com o batimento acelerado de seu coração, um lembrete de que o veneno do rei sombrio já corria em seu sangue, transformando-a célula por célula. Lyra se agachou ao lado dela, os olhos vermelhos avaliando cada tremor no corpo de Sofia. O primeiro gole é o pior, murmurou, limpando o corte no ombro com um pano sujo de terra. Dilui o veneno, mas não o engana. Seu corpo luta, mas o instinto vence devagar. Aqui nas colinas, nós resistimos ao rei há gerações. Caçamos nas encostas rochosas do Planalto Norte, onde o solo é rico em presas selvagens, longe das catacumbas dele na Cidade Velha. Mas sua marca, ela é um farol. Elias escapou da briga no rio e ele vai voltar com reforços do clã eterno. Sofia engoliu em seco, o gosto metálico persistindo na boca. Ao redor, o clã se movia com eficiência predatória. Homens e mulheres de rostos endurecidos pelas noites frias das colinas, afiando lâminas curvas ou trocando olhares carregados de lealdade forjada em sangue. Um deles, um gigante chamado Touro, com cicatrizes cruzando o peito largo como sulcos de enxadas em terra seca, aproximou-se carregando um arco de madeira de leipe nodosa. Lyra, os batedores voltaram das trilhas baixas, disse ele, a voz grave ecoando como um trovão abafado. Há movimento na ponte do rio sombrio, sombras da Cidade Velha, não só Elias, mas uma matilha inteira. O rei sente a marca se fortalecendo. Se não a matarmos agora, ela nos trará a guerra para as portas de casa. Os olhos de Lyra se estreitaram e ela se ergueu devagar, o corpo tenso como uma corda esticada. Sofia sentiu o ar pesar, o clã se virando para ela como lobos circundando uma intrusa. O formigamento subiu para sua cabeça, nublando os pensamentos com flashes de fome. Imagens de pescoços expostos, o calor de sangue fresco jorrando. Ela se levantou, as pernas instáveis, e recuou um passo. Eu não sou inimiga de vocês, disse, a voz saindo mais rouca do que pretendia, carregada de um sotaque das ruas baixas de Eldorópolis que traía suas raízes urbanas. Eu era só uma arquivista. Encontrei o colar na biblioteca subterrânea, entre pergaminhos empoeirados da era colonial. Não pedi para ser arrastada nisso. Touro rosnou avançando com o arco em punho, as presas à mostra em um sorriso feral. Inocentes não sobrevivem nas colinas.
O rei usa marcas como essa para recrutar. Injeta o veneno em humanos frescos, estendendo a transformação até que o corpo ceda e a mente se curve à hierarquia dele. Lá embaixo, na Cidade Velha, ele governa das profundezas das catacumbas, onde corredores de pedra úmida se ramificam como veias sob as ruas pavimentadas. Alianças com clãs menores caem como dominós, e quem resiste vira alimento. Você é uma delas agora, ou uma ameaça. Lyra ergueu a mão, detendo Toro, mas seus olhos traíam dúvida. Um conflito interno que Sofia podia quase cheirar, como o odor de dúvida azeda no ar frio. Espere, ela pode ser útil. O sinal na gola dela mudou de cor 3 vezes desde o rio. Vermelho, alaranjado, violeta. Isso não é comum. Os anciãos do rei param o tempo estendendo a agonia, controlando o ritmo da caçada até que a presa implore pela mordida final. Mas se controlarmos isso nela, podemos virar o jogo contra ele. As colinas são nosso território, florestas densas do Planalto Norte, com trilhas escondidas que levam aos penhascos de granito negro onde emboscamos os invasores. Uma aliada fresca como ela conhece os becos da cidade, os túneis sob o bairro das sombras. O debate se acalorou, vozes roucas ecoando na clareira, misturadas ao crepitar da fogueira que lançava faíscas para o céu estrelado. Sofia sentiu o colar esquentar novamente, mudando para um azul gélido que iluminava seu rosto pálido, e uma onda de náusea a dobrou ao meio. A transformação acelerava, não por feitiço, mas pela biologia impiedosa do veneno, que ampliava os sentidos enquanto corroía a fadiga humana. Ela viu Toro hesitar, seus instintos predatórios em guerra com a lealdade ao clã, e Lyra, marcada por perdas antigas, talvez uma traição de um amor perdido para o rei anos atrás. Alianças aqui eram frágeis, forjadas em traumas compartilhados, noites de caçadas fracassadas nas encostas geladas, onde o vento cortante do Planalto levava os uivos de rivais. De repente, um corvo grasnou no limite da clareira, alto e insistente, e todos congelaram. Toro girou, o arco pronto enquanto sombras se moviam entre os pinheiros. "Intrusos!" gritou ele, e o clã se mobilizou em um instante, corpos se fundindo à escuridão como fumaça. Sofia foi empurrada para trás de uma tenda por Lyra, que sacou uma adaga curva, os músculos tensos. 2 vampiros do clã eterno emergiram das árvores. Não Elias, mas sentinelas magros, com peles pálidas como luar e olhos negros que devoravam a luz. "A marcada está aqui", sibilou um deles, a voz ecoando como vento em túneis vazios. "O rei ordena sua captura. O tempo para ela para agora. Estendemos a noite até que sangre para nós." A briga explodiu em um caos de garras e presas, o ar se enchendo do cheiro de sangue fresco e terra revirada. Toro colidiu com o primeiro sentinela, os dois rolando pela clareira em um emaranhado de força bruta, enquanto Lyra enfrentava o segundo, sua adaga cortando o ar com precisão letal. Sofia se encolheu contra uma rocha, o coração disparado, mas o colar pulsou violentamente, injetando uma clareza predatória em sua mente. Ela viu uma brecha, o sentinela de Lyra tropeçando em uma raiz exposta, e sem pensar, lançou-se para a frente, cravando as unhas no braço do inimigo. O corte foi superficial, mas o vampiro urrou, recuando, e Lyra aproveitou para golpear, derrubando-o com um golpe no pescoço que jorrou sangue escuro. Ofegante, Lyra se virou para Sofia, os olhos arregalados em surpresa. "Você lutou. O veneno te deu força." Mas antes que pudessem se reagrupar, um terceiro vulto surgiu das sombras. Elias, ferido mas vivo, com um corte profundo na coxa que ele ignorava, lambendo os lábios ao fixar-se em Sofia. "O rei sente você se rebelando", rosnou ele, avançando devagar, o corpo se movendo com a fluidez de um predador que conhecia cada fraqueza. "Sua transformação é dele. Junte-se ou veja o clã cair." Toro se ergueu, ensanguentado, e o clã se reposicionou, mas Sofia sentiu o peso da escolha. Aliar-se às colinas significava abraçar a fome crescente, uma lealdade incerta em meio a traições latentes. O colar mudou para um verde sombrio, e o vento das colinas uivou, carregando o eco distante de mais corvos, reforços do rei se aproximando. A noite se estendia, não por magia, mas pelo terror que congelava o ar,
e Sofia soube que sua humanidade pendia por um fio, enquanto o conflito entre clãs se inflamava ao seu redor, ameaçando engoli-la inteira. O vento uivante das colinas chicoteava a clareira como um flagelo invisível, carregando o fedor de sangue fresco e terra revirada, enquanto Elias se lançava contra Sofia com a ferocidade de um lobo encurralado. Seus dedos gelados roçaram o ar a centímetros de seu rosto, mas ela se esquivou por instinto, o corpo se movendo com uma agilidade que não reconhecia como sua, o veneno do colar injetando velocidade em músculos que ainda doíam como os de uma humana comum. Toro interceptou o golpe, colidindo com Elias em um impacto que ecoou como o estalo de galhos secos sob o peso de uma avalanche. Os dois rolaram pela lama, garras rasgando peles que se regeneravam devagar, presas à mostra em rosnados que se misturavam ao crepitar da fogueira agonizante. Sofia recuou, o peito arfando, mas a fome agora era um rugido em seu estômago, uma contração visceral que a fazia salivar ao vislumbrar o corte na coxa de Elias, o sangue escuro pingando como óleo grosso. Lyra a puxou pelo braço, os olhos vermelhos flamejando com urgência. Fique atrás. Eles vêm pelo sinal. O rei estendeu a caçada, mandando matilhas inteiras das catacumbas para rastrear o cheiro da marca em você. O clã das colinas se fechava em formação defensiva, corpos robustos se fundindo às sombras dos pinheiros retorcidos que ladeavam a clareira, suas lâminas curvas reluzindo à luz mortiça das estrelas filtradas pelas nuvens baixas. Eldorópolis se estendia lá embaixo, um labirinto de luzes tremeluzentes no planalto, mas aqui, nas encostas rochosas do Planalto Norte, a noite era soberana, um território onde o vento cortante moldava guerreiros endurecidos por gerações de disputas sangrentas. Elias se desvencilhou de Toro com um golpe de cotovelo que rachou costelas, o som úmido reverberando no ar frio. Ele se ergueu, o rosto pálido contorcido em fúria, e fixou os olhos negros em Sofia. Você sente, não sente? A sede chamando, o instinto se erguendo como uma maré. O rei parou o tempo para você, não com truques, mas com o veneno que alonga cada segundo de agonia até que implore pela mordida final. Eu era como você uma vez, fresco das ruas do bairro das Sombras, antes de jurar lealdade nas profundezas da cidade velha. Sua voz era um sussurro rouco, carregado de um sotaque das catacumbas, ecoando como se viesse de túneis úmidos onde o ar cheirava a mofo e ferro oxidado. Ele avançou, ignorando os outros vampiros que o cercavam, atraído pelo pulsar do colar em seu peito, agora um vermelho febril que iluminava fracamente o caos. Toro atacou novamente, sua lâmina cortando o ar em um arco brutal, mas Elias era rápido, treinado na hierarquia rígida do clã eterno, onde fraquezas se exploravam como veias expostas. Ele girou, cravando as presas no ombro de Toro, arrancando um jorro de sangue que espirrou na lama. O gigante urrou cambaleando, mas não caiu. O clã das colinas era forjado em traumas de invernos rigorosos nas encostas, onde a regeneração vinha da resiliência, não da elegância. Lyra se jogou na briga, sua adaga encontrando a carne de Elias no flanco, abrindo um talho que exalou o cheiro metálico de sangue antigo, coagulado por séculos de noites sem fim. Morra, cão das catacumbas, gritou ela, o sotaque áspero das colinas tornando as palavras um desafio primal. Sofia não pôde se conter. A fome a impulsionou para a frente, as unhas se alongando involuntariamente em garras curtas, enquanto ela se lançava contra Elias por trás, cravando-as em suas costas. O impacto a surpreendeu. Sua força era maior, os músculos respondendo com uma precisão predatória que a aterrorizava. Elias se debateu, rugindo de dor, e o colar pulsou violentamente, mudando para um laranja ardente que queimava contra sua pele. Ele a acertou com o cotovelo, lançando-a contra uma rocha, o impacto explodindo estrelas em sua visão, mas o veneno a ergueu de novo, uma onda de adrenalina biológica que ignorava a dor humana. Toro aproveitou, decapitando Elias com um golpe descendente da lâmina, o corpo sem cabeça caindo inerte na lama, os olhos negros se apagando como brasas sufocadas. O silêncio caiu pesado, quebrado apenas pelo vento que uivava entre os penhascos de granito negro, ao norte da clareira,
onde trilhas estreitas desciam para ravinas profundas, cheias de ecos ancestrais. O clã se reagrupou, ofegante, lambendo feridas que se fechavam devagar sob a luz pálida da lua crescente. Lyra se aproximou de Sofia, que se apoiava na rocha, o corpo tremendo não de medo, mas de uma euforia sombria. O gosto residual de sangue em suas garras a fazia lamber os lábios, um gesto instintivo que a enojava. "Você o matou conosco", disse Lyra, a voz baixa carregada de uma mistura de alívio e suspeita. "O veneno te mudou mais rápido do que esperávamos, mas isso atrai mais deles. Os corvos, eles são sentinelas do rei, voando das torres da cidade velha para mapear territórios. Suas matilhas virão em massa, usando os túneis sob o rio sombrio para flanquear as colinas." Toro, pressionando o ombro ferido, cuspiu na lama ensanguentada. Ela é uma maldição ambulante. O sinal na gola dela mudou de cor de novo. Vi o brilho. O rei usa isso para dividir clãs, injetando veneno que desperta lealdades divididas. Eu perdi um irmão para uma marcada como essa, anos atrás, nas bordas do distrito das Margens, onde fábricas abandonadas servem de armadilhas para caçadas. Traições florescem como fungos nas catacumbas dele. Por que arriscar o nosso? Seus olhos vermelhos fixaram-se em Sofia com fome latente, um conflito interno que ecoava o de todo o clã. Instintos predatórios em guerra com a sobrevivência coletiva, traumas de perdas em emboscadas nas florestas densas do Planalto. Sofia se ergueu, o colar agora um violeta gélido que espelhava o frio em suas veias. "Eu não trairei vocês, mas sinto a mudança, como se o rei estivesse dentro de mim, estendendo cada batida do coração em uma eternidade de sede." Ela olhou para o horizonte, onde as luzes da cidade velha piscavam como olhos vigilantes, as torres coloniais erguidas sobre camadas de segredos enterrados. Memórias de sua vida anterior a assaltavam, noites catalogando volumes empoeirados na biblioteca subterrânea, onde folheara relatos velados de clãs divididos por disputas territoriais, lealdades forjadas em rituais de sangue trocado sob as encostas rochosas. Agora aquilo era real, biológico. Um veneno que corroía sua humanidade enquanto ampliava os sentidos para a caçada. Lyra assentiu devagar, mas sua mão apertava a adaga com força. "Então prove sua lealdade. Vamos para o refúgio das raízes, uma rede de cavernas nas entranhas do granito negro, onde o clã se esconde de invasões. Lá, os anciãos decidirão seu destino, aliança ou exílio. Mas se o rei mandar mais, teremos que caçar para sobreviver. E sua fome nova pode te tornar uma de nós, ou nos trair." O clã começou a se mover, desmontando tendas com eficiência silenciosa, corpos se fundindo à escuridão das trilhas que subiam íngremes para os penhascos. Sofia seguiu, o vento cortando sua pele como lâminas, mas o formigamento em suas veias a impulsionava, uma promessa de poder em meio ao terror. Enquanto subiam, um corvo grasnou novamente, mais próximo, e sombras se moveram nas árvores abaixo. Não sentinelas isolados, mas uma matilha maior, olhos vermelhos multiplicando-se como estrelas malignas. O rei estendia sua influência, parando o tempo da caçada com o peso inexorável de sua vontade, e Sofia sentiu o colar pulsar em verde venenoso, um aviso de que a transformação acelerava, arrastando-a para o coração do conflito onde lealdades se quebravam e sangue selava destinos. A noite nas colinas se fechava como uma armadilha, e ela soube que o próximo confronto testaria não só sua força, mas os laços frágeis que a ancoravam à humanidade remanescente. As trilhas íngremes do granito negro engoliam os passos do clã como bocas famintas, o cascalho rochoso rangendo sob as botas, enquanto o vento cortante das colinas chicoteava rostos pálidos e marcados. Sofia tropeçava atrás de Lyra, o corpo protestando com cada elevação, mas o veneno no sangue a impulsionava, transformando fadiga em uma urgência predatória que a aterrorizava. O colar pulsava em verde venenoso contra sua pele, um calor que se espalhava como raízes, se entrelaçando em suas veias, ampliando os sentidos até que o sussurro das folhas nos pinheiros soasse como confissões sussurradas. Atrás deles, os grasnados dos corvos ecoavam mais insistentes, multiplicando-se como um coro de sentinelas, e sombras alongadas se moviam nas ravinas abaixo.
A matilha do Rei Sombrio se aproximando, seus contornos fluidos traçando um cerco inexorável pelas encostas do Planalto Norte. Lyra liderava o grupo, sua adaga ainda ensanguentada balançando na bainha, os olhos vermelhos varrendo as trevas com a precisão de quem conhecia cada fenda no granito. Mais rápido! Rosnou ela para Toro, que carregava um companheiro ferido nos ombros largos. O refúgio das raízes é logo adiante, cavernas que se ramificam sob os penhascos, onde o eco das águas subterrâneas mascara nossos cheiros. Mas se os corvos nos marcarem, as matilhas vão nos farejar como cães. O clã se movia em silêncio tenso, corpos robustos se fundindo às rochas cinzentas que se erguiam como sentinelas ancestrais, esculpidas pelo vento impiedoso que varria Eldorópolis há séculos. Sofia sentia o cheiro deles agora. Suor salgado misturado à terra úmida e o resíduo metálico de sangue fresco da briga na clareira. Uma sinfonia olfativa que a fazia salivar. A fome se contorcendo em seu estômago como uma serpente acordando. Eles alcançaram a entrada do refúgio ao amanhecer cinzento, uma fenda estreita camuflada por vinhas retorcidas e musgo espesso que pendia das bordas como cortinas esfarrapadas. Toro empurrou uma laje de pedra disfarçada, revelando um túnel descendente, onde o ar esfriava abruptamente, carregado de umidade e o eco distante de goteiras. O clã mergulhou nas profundezas, lanternas de óleo de pinheiro, lançando tremores de luz sobre paredes irregulares, cravejadas de raízes grossas, que se entrelaçavam como veias expostas. Sofia seguia de perto, o colar mudando para um azul gélido que iluminava fracamente o caminho, e uma náusea a invadiu, não do escuro, mas da percepção aguçada de que aquelas raízes pulsavam com vida subterrânea, um pulso que ecoava o dela, alterado. Nas câmaras centrais do refúgio, o clã se espalhou por alcovas escavadas na rocha, onde pilhas de peles de caça serviam de leitos e fogueiras baixas crepitavam em poços rasos, o fumo subindo para fendas que ventilavam o ar viciado. Anciãos do clã, figuras encurvadas com peles enrugadas como couro antigo, olhos vermelhos opacos de séculos nas colinas, se reuniram em um círculo de pedras, seus rostos iluminados pelo brilho alaranjado das chamas. Lyra depositou Sofia no centro, como uma oferenda relutante, e o ar pesou com olhares hostis. Ela carrega a marca do rei, anunciou Lyra, a voz rouca ecoando nas paredes úmidas. Matou Elias com nós na clareira, mas o veneno a consome. Pode ser aliada ou isca para as matilhas dele. Um ancião chamado Vark, com cicatrizes cruzando o crânio calvo como mapas de emboscadas passadas, inclinou-se para a frente, farejando o ar ao redor de Sofia. Cheira a cidade, bairro das sombras, ruas pavimentadas com segredos baratos. O rei injeta isso em humanos frescos para infiltrar clãs rivais, estendendo a transformação até que a lealdade se quebre como osso seco. Nas catacumbas da Cidade Velha, ele governa com hierarquias de sangue, onde traidores são drenados em rituais que duram noites inteiras, parando o tempo da agonia com veneno puro. Aqui, nas raízes do granito negro, nós resistimos, caçamos nas ravinas ocultas, onde o solo rochoso esconde túneis que levam ao Rio Sombrio, mas uma marcada como ela pode atrair os sentinelas para nossas portas. Sofia se encolheu sob os olhares, o formigamento subindo para sua garganta, uma sede que a fazia fixar nas veias pulsantes no pescoço de Vark. Eu não escolhi isso, murmurou, a voz saindo rouca, carregada de um tremor que traía o conflito interno, resquícios de sua vida como arquivista, catalogando pergaminhos em bibliotecas subterrâneas onde lendas de clãs pareciam folclore distante, agora se tornando biologia cruel em seu sangue. O colar me encontrou na Rua das Névoas. Toquei e o sinal mudou, vermelho como alerta. Agora sinto vocês como presas, mas também como família perdida. Toro bufou do canto, limpando o ombro ferido com uma tira de pano sujo, seus olhos flamejando com dúvida. Família. Você é veneno ambulante. Eu vi o brilho na gola dela durante a luta. Mudou para laranja como o fogo das fogueiras do rei. Se traíres, te corto antes que o clã caia. O debate se inflamou, vozes roucas colidindo como garras em carne, ecoando pelas câmaras onde raízes pendiam como teias. Lyra defendia Sofia com fervor,
Mas Sofia via as rachaduras, traumas velados nos rostos do clã, perdas para as matilhas do rei encaçadas nas encostas geladas do Planalto, onde alianças se forjavam em sangue trocado e se rompiam em traições sob a lua. O colar pulsou novamente, quente como febre, e uma visão instintiva a atingiu. Ecos de Elias, sussurrando lealdades divididas. O rei em seu trono de ossos nas profundezas da cidade velha, manipulando marcas para expandir territórios até as colinas. De repente o chão tremeu, não terremoto, mas o estrondo de pedras se movendo na entrada. Gritos ecoaram do túnel. Matilha! Eles nos farejaram! O clã se ergueu em uníssono, lâminas sacadas, enquanto sombras irrompiam das trevas. Meia dúzia de vampiros do clã eterno, magros e pálidos como espectros das catacumbas, liderados por um sentinela alto com olhos negros que devoravam a luz. A marcada é nossa, sibilou ele, avançando com velocidade sobrenatural, presas à amostra em um rosnado que vibrava nas paredes úmidas. Toro colidiu primeiro, sua lâmina cortando o ar, mas o sentinela era astuto, treinado nas hierarquias brutais onde fraquezas se exploravam como veias. O caos explodiu nas câmaras, garras rasgando peles, presas cravando em ombros, o cheiro de sangue se espalhando como névoa vermelha. Lyra enfrentava dois, sua adaga dançando em arcos precisos, mas um deles a derrubou, as presas roçando seu pescoço. Sofia sentiu a fome rugir, o colar mudando para carmesim vivo, e se lançou contra o agressor, as unhas se alongando em garras que rasgaram a carne pálida. O vampiro urrou, recuando, e Lyra se ergueu, golpeando fatalmente. Mas no tumulto, Sofia viu Toro hesitar, seus olhos fixos nela por um instante longo demais, dúvida se transformando em fúria. Traição! Gritou Vark, enquanto Toro virava a lâmina contra um companheiro do clã, abrindo o flanco em um jorro de sangue. Ele era o traidor, infiltrado pelo rei há noites, a marca sutil em seu pulso brilhando agora, revelando lealdade dividida forjada em promessas de poder nas catacumbas. Sofia congelou, o coração disparado, mas o veneno a impulsionou. Ela saltou sobre Toro pelas costas, cravando as garras em seu pescoço, sentindo o pulso quente do sangue jorrar em sua boca aberta por instinto. O gosto metálico a inebriou, uma onda de euforia sombria que acelerou sua transformação, os sentidos se afiando até que o mundo se tornasse um tapete de veias pulsantes. Toro se debateu, caindo de joelhos, mas Lyra terminou o serviço com a adaga, os olhos cheios de dor traída. Os sentinelas restantes caíram em seguida, o clã os sobrecarregando em fúria vingativa, corpos inertes se amontoando nas raízes úmidas. Ofegante, Sofia limpou o sangue dos lábios, o colar agora violeta profundo, um peso que ancorava sua humanidade em frangalhos. Lyra se aproximou, o rosto pálido marcado por um novo corte. Você salvou o clã, mas bebeu. O veneno te reivindica mais. Ao redor, os anciãos murmuravam, lealdade se reavaliando em meio aos corpos, enquanto ecos distantes demais grasnados penetravam as paredes. O rei enviando reforços, estendendo a caçada pelas veias do granito negro. Sofia sentiu o formigamento se intensificar, uma fome que não saciava, e soube que o refúgio não duraria. O confronto final com o rei se aproximava, arrastando-a para as profundezas onde instintos colidiam e traições sangravam, testando se restava algo humano para salvar. O eco dos grasnados infiltrava as paredes úmidas do refúgio das raízes como unhas arranhando pedra, e Sofia sentiu o chão tremer novamente antes que os gritos irromperam do túnel principal. O clã se ergueu em um instante, lâminas sacadas reluzindo à luz tremeluzente das lanternas, mas o cheiro de sangue fresco ainda pairava no ar, misturado ao fedor de mofo e raízes podres, um lembrete cru da traição de Toro. Seu corpo jazia inerte no centro da câmara, o pescoço rasgado jorrando o que restava de seu sangue escuro, e Sofia limpou os lábios trêmulos, o gosto metálico grudado na língua como uma maldição viva. A fome não saciara. Em vez disso, se enraizara mais fundo, pulsando em sincronia com o colar que agora brilhava em um violeta profundo, quente contra sua pele febril. Lyra a agarrou pelo braço, os olhos vermelhos flamejando com urgência predatória. Eles romperam a entrada. O rei mandou os anciãos dele, não sentinelas comuns.
Fuja pelas raízes laterais para as ravinas do granito negro. Nós os atrasamos. Mas Sofia se debateu, o veneno injetando força em seus membros, uma clareza instintiva que a fazia farejar o perigo se aproximando. Não meia dúzia, mas uma dúzia de vampiros do clã eterno, seus passos ecoando como tambores de guerra nas profundezas. O primeiro surgiu na câmara como uma sombra alongada, alto e esguio, com presas curvas que reluziam como lâminas forjadas nas catacumbas da cidade velha. A marcada sangra pelo rei, sibilou ele, colidindo com Vark em um borrão de garras e presas, o impacto rachando uma raiz grossa que pendia do teto. O caos se inflamou nas câmaras subterrâneas, o ar se enchendo de rosnados guturais e o estalo de ossos se partindo, enquanto o clã das colinas defendia seu lar com fúria desesperada. Lyra enfrentava dois anciãos, sua adaga cortando o ar em arcos precisos, mas um deles a acertou no flanco, abrindo um talho que jorrou sangue quente, o cheiro salgado atraindo Sofia como um ímã. Ela se lançou para a frente, as unhas alongadas cravando nas costas do agressor, rasgando pele fria que exalava o odor de terra úmida e ferro antigo. O vampiro urrou, virando-se com velocidade sobrenatural, mas Sofia era mais rápida agora, o veneno transformando seu corpo em uma máquina de instintos afiados, não humana, mas algo híbrido, dividido entre o pavor e a euforia da caçada. Vark caiu primeiro, seu corpo robusto perfurado por presas, em uma emboscada coordenada, o sangue escorrendo pelas raízes como se nutrisse a terra rochosa do granito negro. «Traidores!» gritou Lyra, derrubando um inimigo com um golpe no pescoço, mas o número os sobrecarregava. Os anciãos do rei moviam-se com a precisão de uma hierarquia milenar, explorando fraquezas como veias expostas em uma caçada prolongada. Sofia sentiu o colar queimar, mudando para um carmesim vivo que iluminava o caos, e uma onda de náusea a dobrou. Flashes de memórias alheias invadiam sua mente, ecos biológicos do veneno, visões do rei sombrio em seu trono de ossos nas profundezas da cidade velha, manipulando marcas para estender a agonia de rivais, parando o tempo da transformação até que lealdades se curvassem. Um ancião a isolou, seus olhos negros fixos no colar, como se pudesse arrancá-lo com o olhar. «Você é dele agora», rosnou, a voz rouca ecoando das catacumbas que ele conhecia como veias de Eldorópolis. O sinal na gola mudou, vermelho para o rei, estendendo sua noite eterna. Ele saltou presas à mostra, mas Sofia o enfrentou de frente, o instinto guiando seu corpo em um contra-ataque feroz. Suas garras rasgaram o peito dele, sentindo o coração pulsar fraco sob camadas de pele regenerada, e ela mordeu, o sangue amargo inundando sua boca em um jorro que a fez cambalear. A euforia veio como uma maré, ampliando seus sentidos até que ouvisse o gotejar distante das águas subterrâneas, como um coro de almas perdidas. Mas o horror a seguia. Isso era ela agora, uma predadora nas entranhas do Planalto. Lyra gritou seu nome, derrubando o último ancião com uma lança improvisada de raiz afiada. Mas o custo era alto. Metade do clã jazia inerte nas alcovas, corpos mutilados exalando o cheiro de morte recente. «Eles não param», ofegou Lyra, pressionando o flanco ferido, o sangue escorrendo entre os dedos. «O rei vem pessoalmente. Sinta o tremor. As matilhas abriram caminho pelos túneis sob o rio sombrio, flanqueando as colinas para nos esmagar». Sofia assentiu, o corpo trêmulo, mas uma determinação sombria se enraizava. O veneno a mudara, mas não a quebrara. Juntas, elas rastejaram por uma raiz lateral estreita, emergindo em uma ravina oculta, onde o vento frio das encostas uivava entre penhascos cinzentos, o planalto de Eldorópolis se estendendo abaixo como um mar de sombras. O rei sombrio surgiu na borda da ravina como uma silhueta contra o céu cinzento do amanhecer iminente. Alto e imponente, sua pele pálida como mármore rachado, olhos negros que pareciam poços sem fundo. Não era um monstro de lendas. Era real, biológico, um ser de séculos forjado em disputas sangrentas, o corpo marcado por cicatrizes de clãs rivais que outrora desafiaram seu domínio nas catacumbas. «A marcada», murmurou ele, a voz grave ecoando como o ronco de túneis colapsando. Seu sinal mudou de cor pela última vez, violeta para a rendição,
Eu parei o tempo para você, estendendo cada gota de sangue até que o instinto vença a fraqueza humana. Ele avançou devagar, o ar ao redor pesando com sua presença. Uma hierarquia viva que dobrava vontades através de veneno e trauma. Lyra se posicionou ao lado de Sofia, a adaga em punho, mas seus olhos traíam o cansaço de noites intermináveis nas colinas. Você não toma nossas terras, rei. O Planalto Norte é nosso, ravinas e florestas onde caçamos livres, longe de suas catacumbas sufocantes. Sofia sentiu o colar pulsar uma última vez, mudando para um branco gélido que queimava como ácido, e uma clareza a invadiu. O veneno era uma prisão biológica, mas sua vontade ainda era dela. Ela arrancou o colar com um puxão, as unhas cravando na própria pele, o sangue jorrando quente enquanto a pedra se estilhaçava na rocha. A dor explodiu, mas com ela veio liberação. O formigamento recuou, deixando uma fome residual, mas não o controle absoluto do rei. O rei rosnou, saltando com velocidade letal, mas Sofia e Lyra o enfrentaram unidas garras e adaga, colidindo em uma dança brutal. Lyra acertou primeiro, cortando o flanco dele, mas o rei a derrubou com um golpe que rachou costelas, o impacto ecoando na ravina. Sofia se lançou sobre ele, as presas recém-formadas cravando em seu pescoço, bebendo o sangue antigo que pulsava como veneno puro. Ele se debateu, garras rasgando suas costas, mas ela não soltou. O gosto era amargo, carregado de séculos de traições nas ruas sinuosas de Eldorópolis, nas fábricas abandonadas do distrito das margens, nas alianças quebradas sob as torres da cidade velha. Lyra se ergueu enfraquecida e cravou a adaga no coração do rei, o golpe final ecoando como o fim de uma era. Ele urrou, o corpo convulsionando enquanto o veneno se dissipava, seus olhos negros se apagando em um vazio definitivo. O silêncio caiu na ravina, quebrado apenas pelo vento que descia das colinas, carregando o cheiro de sangue e liberdade incerta. Sofia caiu de joelhos ao lado de Lyra, o corpo exausto, a transformação pausada mas irreversível. Uma vampira agora, dividida entre instintos e memórias de uma vida humana nas bibliotecas subterrâneas. O clã sobrevive, sussurrou Lyra, apertando a mão de Sofia, os olhos vermelhos suavizando em uma lealdade forjada no fogo da noite. Mas ao longe, grasnados distantes ecoavam das catacumbas, rivais remanescentes tramando nas sombras de Eldorópolis. A cidade se erguia abaixo, com suas ruas estreitas e segredos enterrados, um mundo onde o tempo não parava, mas se estendia em caçadas eternas. Sofia olhou para o horizonte, o sol nascente tingindo as encostas de ouro pálido, e soube que sua jornada mal começara, uma predadora nas colinas, ancorada por laços frágeis, onde cada aliança sangrava e cada escolha definia o equilíbrio entre humanidade perdida e a noite que a reivindicava.